No Leiturando Contação de Histórias de hoje, nós iremos conhecer a história da lenda da fogueira de São João. Junho é mês de festas juninas, muita pipoca, canjica, brincadeiras, quadrilhas e fogueira. Você já pensou uma festa junina sem fogueira? Não dá, né? Nem que seja de mentirinha, a fogueira de festa junina precisa estar presente no arraiá. E sabe por que ela é tão importante? Porque além de ajudar a esquentar a noite, a fogueira também tem um significado religioso. E agora nós vamos conhecer a lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel e Maria eram muito amigas e sempre uma ia visitar a outra. Em uma tarde ensolarada, Isabel foi visitar sua amiga Maria para contar uma grande novidade. Isabel estava grávida de um menino que se chamaria João Batista. Maria ficou tão feliz e então perguntou: "Como poderei saber do nascimento da criança?" "Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ela", disse Isabel. E assim cumpriu a promessa. Quando João nasceu, certo dia, Maria viu de longe uma fumaceira e depois chamas bem vermelhas. E ela foi à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista no dia 24 de junho. E agora nós iremos aprender a confeccionar uma fogueira. Vamos lá? Bom, os materiais que nós iremos utilizar para confeccionar a nossa fogueira é cola isopor, palitos de picolé e folhas de papel crepom. Primeiro você vai pegar os palitos de picolé e vai dividir em pares e vai colar um par no outro. Agora que você está com todos os palitinhos colados, você vai montar dessa forma. Depois de você ter colado os palitinhos para montar a base da fogueira, agora você irá pegar 2 folhas de papel crepom de cores diferentes para simbolizar o fogo. Aí você vai colocar uma sobre a outra, vai segurar embaixo, vai pegar a ponta dos 2 dedos e vai fazer esse movimento. E essa é a nossa fogueira de São João. Vale lembrar que, apesar de fazer parte da tradição de São João, manusear fogos, soltar balão e brincar perto da fogueira requer muita atenção e cuidado. Eles trazem um risco ao meio ambiente e à saúde. Para que a festa seja boa, lembre-se que as crianças sempre precisam do acompanhamento de um adulto.